Amado, amada de Deus, tenho sede. Eu sou Dom Pedro Brito Guimarães, eu sou bispo de Palmas, no Tocantins. Eu estou aqui no Tocantins, em Palmas, na capital do estado do Tocantins, na Praça dos Girassóis. A Praça dos Girassóis é a segunda praça maior do mundo. Aqui está o Palácio Araguaia, a Assembleia Legislativa, o Tribunal de Justiça, a Catedral e a Secretaria de Estado. Mas, como diz Castro Alves, a praça é do povo. Aqui o povo passa, reza, conversa, dança, festeja, celebra, atravessa. E aqui nós queremos iniciar esse programa que tem como tema a sede. Grave bem esse nome, a sede. E eu queria iniciar esse programa com um texto bíblico, capítulo 7 do Evangelho de São João, versículo 37 a 39. No último e principal dia da festa, Jesus de pé exclamou: "Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crê em mim, conforme diz as Escrituras, do seu interior fluirão rios de água viva." Ele disse isso falando do Espírito que haveria de receber os que crescem nele. Sede. A vida é pautada pela sede. Até quando a gente tem fome, na verdade a gente tem sede. A vida sobrevive da sede. Sabe qual é o problema número um do ponto de vista antropológico e existencial da humanidade? É Deus. E sabe qual é o problema número um, teologicamente falando? A sede de Deus. Sede é desejo, é sentimento, é vontade, é esperança, é ansiedade, é busca, é caminho. Você já ouviu falar na palavra desiderata? Desiderata. Desiderata significa eu tenho sede, eu desejo água, eu desejo a vida. O Salmo 41, 62 diz: "A minha alma tem sede de Deus, como a terra sedenta e sem água." Este é o problema número um, teologicamente falando. Quem não tem sede não vive, não se vive sem sede. Sede é esperança, sede é ansiedade, é desejo, é sentimento bom, é busca. O nosso desafio maior, do ponto de vista missionário, é colocar a sede de Deus no coração da humanidade. Quem deseja Deus, deseja o melhor para cada um de nós. Sem desejo de Deus a gente não vive. Sem desejo de coisas boas a gente não vive. A sede está na existência da vida, na origem da vida. Sede mata muito mais do que fome, muito mais do que fogo. A gente morre muito mais de sede do que de fome e de fogo. Quem não tem sede vegeta, é um vegetativo, uma pessoa que vive, mas não vive. Porque a sede está para a nossa vida, como nós estamos para a existência. Então eu queria desejar que essa sede que eu tenho, que eu estou transmitindo, possa atingir a sua vida, a sua família, a sua casa, o seu dia a dia, né? Leve na bagagem da sua vida, na mala da sua vida, a sede. Busque uma fonte de água viva. E que no próximo programa nós vamos continuar refletindo sobre essa realidade, essa sede de Deus no coração da humanidade. Que Deus nos abençoe. Nossa Senhora nos acompanhe no caminho das nossas sedes. Assim seja.